Olá, tudo bem? A TV Pública dos Gaúchos abre a sua programação para falar do bicentenário da imigração alemã no Brasil. Da chegada dos pioneiros em São Leopoldo, no Vale dos Sinos, em 1824, às referências no desenvolvimento das cidades, da cultura e da economia gaúcha. Você é o nosso convidado para conhecer as histórias de imigrantes e descendentes alemães nesses 200 anos de presença aqui no Rio Grande do Sul. Manhã gelada no bairro Feitoria, em São Leopoldo. Mas domingo é dia de culto. Rezam os pais e também as crianças aprendem os ensinamentos da Bíblia. Mas tem parte da comunidade na cozinha. É dia de confraternização. A Igreja Evangélica de Confissão Luterana, ela historicamente tem essa tradição da vivência comunitária, de ajudar as pessoas a sair um pouco do anonimato, se saber pertencente, pertencer ao mesmo Senhor Jesus Cristo e também uns aos outros como irmãos e irmãs e como amigos e amigas. Espírito que também está na origem das famílias. Sobrenome da família? Bühler. É Britschke. Eu sou descendente da família Diefenthaler. Meu bisavô veio da Alemanha. Meu nome é Luiz Alberto Tim, nascido e criado na feitoria do Linho Cânhamo. As fotos são de outros tempos. Claro, tem as do casamento do seu Luiz Alberto e da Dona Maria. 49 anos já, um dia bem quente, não tinha luz elétrica, tudo com lampião. Um ajudou com a bebida, outro ajudou nas comidas, outro ajudou a fazer. Mas tem uma porção de imagens que passaram de geração em geração, só que os rostos são desconhecidos. A minha irmã, ela sempre guardava as recordações dessas pessoas antigas aqui. A gente se sente honrado, né? É uma pena que umas fotos dessas não tenha nada escrito. Eu quero ver se pego mais alguns antigos que vai me ajudar a decifrar muitas pessoas dessas aqui. Muitas famílias, memórias e histórias. Mas a gente chega ao seu Luiz Alberto não por acaso. É que o sobrenome dele, Tim, está em um livro que tem uma lista feita há 200 anos. Colonos vindos de Hamburgo ao Rio de Janeiro na barca e chegados em São Leopoldo em 25 de julho de 1824. Nome, idade, ofício, religião, pátria. O livro sobreviveu à enchente no Museu Histórico Visconde de São Leopoldo. Na primeira página, os 39 nomes de homens, mulheres e crianças de 9 famílias. Só duas tinham o mesmo sobrenome, as de Henrique Tim e Augusto Tim, ambos vindos do sul da Alemanha e lavradores. Da colheita. A gente usa para fazer salada, praticamente. Hoje o espaço para plantar é pouco, mas ajudando com o almoço, o seu Luiz conta que nas terras dos pais produziam de tudo. Sempre tinha uma vaquinha para o leite, e nós tínhamos porco, criava galinha. Então sempre nós fazíamos. O nosso linguiça era feito em casa. Ele e os irmãos, como antes os pais, cresceram no bairro Feitoria, em São Leopoldo. Opa, como é que tá? Tudo bem? O irmão Carlos também nunca soube se são descendentes diretos dos pioneiros. O avô paterno, eu cheguei a conhecer ele. Mas quando ele faleceu, eu deveria ter em torno de uns 4 para 5 anos. O que carregam dos Tim e também dos Georg, que é a família da mãe, ensinaram aos filhos e estes aos seus netos. Ah, o alemão, eu acho que todo ele, por natureza, ele é um pouco ranzinza. É teimoso naquilo que ele acha que ele sabe que tá certo. Então, porque isso aqui tá certo, tem que ser assim e vai ser assim. Então, mas normalmente dá certo, porque a gente tem razão. Não dá para discutir, mas tirando as supostas manias... Eu acho que a gente tem aquela febre do alemão, a vontade de progredir, de crescer. A chegada era pelo sinuoso Rio dos Sinos. Os primeiros imigrantes alemães desembarcaram aqui em São Leopoldo para fundar uma colônia patrocinada pelo Império. É que já haviam alemães no Brasil, mas a data de 25 de julho de 1824 marca um projeto de colonização.
Só que antes de povoar a região sul, o Brasil, agora independente de Portugal, precisava era de soldados. O Brasil declarou independência, mas parte das tropas portuguesas seguia leal à coroa. Por isso, um agente foi enviado à Alemanha, só que não podia contratar mercenários. A exportação de soldados está proibida pelo Congresso de Viena, após a derrota de Napoleão. Mas dentro do jeitinho brasileiro, ele dá para a instrução, dizendo que esses soldados vêm misturados a famílias de agricultores e de artesãos. Nos veleiros, você tem 300 e poucos passageiros e 10% no máximo vão ser famílias que vão ser assentados. Uma viagem dura. 120 dias para a travessia com a esperança de recomeço. A Alemanha ainda não era uma nação unificada e a Europa estava em crise. A industrialização e o vapor tomavam o sustento dos trabalhadores. Os primeiros tratores e trilhadeiras, ceifadeiras vão ser criadas e desenvolvidas. E com isso não precisas mais daquele trabalhador que trabalha com a enxada, com a foice. A mesma coisa vai acontecer com marceneiros, carpinteiros, sapateiros. E agora, como é que você vai sustentar família sendo tirado do processo produtivo? Então cometem pequenos furtos ou passam a mendigar. Então você tem uma série de técnicos sobrando em grande profusão. E essas pessoas são utilizadas para esconder os soldados. Os soldados ficaram pelo Rio de Janeiro. Pouco depois, os colonos e artesãos embarcaram para Porto Alegre. E em alguns dias, seguiram em pequenas embarcações pelo Rio dos Sinos. Com promessas na bagagem, o destino era a Real Feitoria do Linho Cânhamo, uma propriedade da corte recém-desativada onde escravos plantavam a matéria-prima e produziam cordas para os navios. O prédio da antiga sede da feitoria ainda existe, a chamada Casa do Imigrante. Em 2019, um anexo da construção desabou e o museu que funcionava ali foi desativado. As promessas de receber um lote de terras, receber um apoio financeiro nos primeiros 2 anos, aproximadamente, receber instrumentos de trabalho, receberem, por exemplo, uma certa quantidade de gado, de porcos. Mas duas promessas que são bem importantes e que foram as principais não cumpridas: a liberdade plena de culto que havia sido prometida e a naturalização deles se tornarem efetivamente cidadãos brasileiros também não aconteceu. A região de São Leopoldo era muito maior, compreendia a área hoje de cerca de 40 municípios nos vales dos Sinos, mas também dos rios Caí e Paranhana. Ainda nem havia iniciado o processo de demarcação de terras do território da antiga feitoria do Linho Cânhamo para a formação da colônia de São Leopoldo. Então esperaram praticamente 4 meses até que o processo todo fosse finalizado. E o caminho era mesmo do desbravamento. Imagina a floresta tropical fechada, aberta a facão. Pois assim nasceram expressões como a picada. Então, você tem que picar o mato. Até hoje existe o município de Picada Café. Ou se dizia que se está abrindo uma schneise, né, um corte na mata, criando uma linha. Daí o município de Linha Nova. Duas linhas ou duas picadas podem ser unidas por um travessão. E aí você tem o travessão Dois Irmãos. A cada 300 metros vai ser instalada uma família, o que vai criar uma novidade sociológica no Rio Grande do Sul, que é em alemão a Nachbarschaft, a vizinhança, de forma solidária e cooperativa. O plantio, na colheita, na construção de prédios. A prioridade era a comida na mesa, mas as roçadas seriam diferentes das que faziam na Europa. Vai ter que aprender o que vinga aqui no Brasil. O milho tem uma certa raiz que a gente pode tirar da terra, o aipim, a mandioca, que dessa mandioca se pode fazer a farinha. Havia um interesse também das autoridades de abastecimento, que pudesse cada colono e a sua família se sustentar, mas o excedente e uma parte da produção pudesse abastecer a capital da província, que era já Porto Alegre. E as construções? Muita gente vai pensar na técnica enxaimel, muito usada na Europa. Na zona rural de Ivoti, as edificações mais antigas do núcleo de casas enxaimel foram erguidas só depois da Revolução Farroupilha.
Não tem condição de você começar a pensar em moradia sem antes ter com que se alimentar, né? Então você tem ramadas, depois casas de pau a pique, que a gente aprende a fazer com o africano. Aos poucos vai poder se fazer casas mais sólidas, madeira tem em abundância. Em Novo Hamburgo, a casa Schmidt-Presser nasceu térrea e rebocada. Só na restauração para virar museu que a técnica enxaimel, com as estruturas de vigas de madeira encaixadas em vários sentidos, foi tornada aparente. João Pedro Schmidt adquire essa casa de um major Kerstig. Provavelmente é o mais antigo exemplar dessa técnica em centro urbano aqui da nossa região. Então ela é anterior a 1831 e ainda tem paredes originais em taipa de barro, né? As vedações são feitas em taipa, que é barro, palha e galhos. E originalmente a venda, a casa de comércio, ficava nesse andar. Quase um século depois, a casa literalmente cresceu para baixo, quando a rua foi rebaixada. Hoje estão preservados o mobiliário e vários tipos de produtos, de remédios a tamancos, louças, brinquedos, chapéus. Uma venda de secos e molhados. Batendo a moeda aqui porque, dependendo do barulho, era falsa. Então era a forma de testar as moedas. Para isso era esse mármorezinho aqui no caixa. João Pedro Schmidt veio da Alemanha. Nunca foi produtor, mas um comerciante próspero, rico até, e impulsionou os negócios de outros imigrantes. O comércio da produção excedente de alimentos, daqueles produtos e ferramentas feitos pelos artesãos nas oficinas de casa, aqui nas cidades vizinhas, indo até a capital. Logo, a venda se torna uma referência para a constituição de um centro urbano e social. E a venda era, com certeza, o centro nervoso da colônia, era o centro econômico, era onde todos os negócios eram resolvidos, onde se falava em política, onde se alinhavam casamentos, enfim, tudo passava pela venda. E, em especial, por essa venda aqui, que teve um alcance regional. A cidade se estabelece, isso podemos dizer com toda certeza, à volta de uma casa de comércio. Os imigrantes alemães traziam a força do trabalho, da religião e também da educação. São todos alfabetizados. É uma herança que vem do século XVI, da reforma religiosa patrocinada por Lutero. O ensino formal para meninos e meninas, isso é muito importante. Então, essa tradição vem junto para a província de São Pedro do Rio Grande do Sul, que à época mantém uma única escola a partir dos cofres públicos, que é o Colégio Militar, em Porto Alegre. No mais, não há investimento nenhum. É o país com menos tradição educacional das Américas, o Brasil, não podemos esquecer isso. A Casa da Feitoria abrigou o primeiro culto luterano e a escola onde nasceu o Instituto Rio Branco, que hoje fica no centro de São Leopoldo, ao lado da Igreja do Relógio. Pois escolas e igrejas, evangélicas e católicas, estão na constituição de várias cidades de origem alemã no Estado. Naquele tempo, cabia aos pastores ou às pessoas mais instruídas da colônia ensinar as crianças. Só que era preciso formar professores aqui. Em 1909, foi fundada uma instituição no município de Taquari e que depois foi transferida. Ela é uma das mais antigas em atividade até hoje, o Instituto Ivoti. Surgem os primeiros seminários católicos que já se preocupavam com a formação de professores, também de preparação para a teologia. E na sequência, com a chegada dos imigrantes alemães luteranos, surge também essa necessidade da formação. As localidades identificavam jovens com potencial para serem professores, que pudessem serem lideranças, se enviavam, ficavam no formato de internato, faziam a sua formação, com a intenção que depois eles pudessem retornar para as comunidades. Em muitas regiões, os dialetos estão sumindo, muito depois da Segunda Guerra Mundial, quando o alemão foi proibido no Brasil. Pois a escola manteve a tradição das colônias de alfabetização bilíngue com português e alemão, hoje nos cursos superiores e também desde os pequenos da educação infantil. Isso é um processo muito natural,
porque eles vão fazendo as ligações entre as duas línguas. Agora eu sei um som em português, eu vou transferir isso para o alemão e vice-versa. Por exemplo, no português, o H não tem som, no alemão tem som, né? Então, automaticamente, depois que eles vão lendo em alemão, eles já sabem, ah, agora aqui é alemão, né? Então, ocorre muito natural. Na turma do quinto ano, não faltam voluntários para formar duplas. Hello, guten Morgen. Hello, wie geht's dir? Was hast du am Wochenende gemacht? Hallo, am Wochenende habe ich Fußball gespielt. A gente começou falando oi, perguntando se tá tudo bem. Daí depois a gente perguntou como foi o final de semana. Eu gosto de alemão. Às vezes até um pouco a gente conversa em casa. Respeitando cada idade, o currículo é complementar. Eu tinha 4 anos. Ela passava algumas músicas, atividades, e quando eu era menor eram atividades mais orais. A partir do 3º ano tinha provas ditadas. Por que tu gostas de aprender o alemão? Por causa que eu gosto de viajar e, tipo, se eu viajasse para a Alemanha, eu precisaria dialogar com outras pessoas. Para o lazer e o trabalho, muitas empresas buscam alunos formados aqui. É que o Instituto é certificado pelo governo alemão para provas de proficiência. No Núcleo de Idiomas, também tem parceria com vagas para alunos da rede pública. Em 5 anos, os alunos podem começar do zero aqui na escola, né, sem nenhum conhecimento de alemão, e chegar no 3º ano do ensino médio com o nível avançado em língua alemã. A gente também tem intercâmbios e eles têm possibilidade também de se candidatar ao estudo na universidade alemã. Hoje nós temos estudantes na Suíça, na Áustria, na Alemanha, fazendo sua formação universitária a partir da proficiência que adquiriram aqui na instituição e foram em busca dos seus sonhos nesses países. A professora Jaqueline, que é coordenadora, foi aluna aqui. Esse mercado para professores de língua alemã, ele é grande, né? E ele oferece muitas, muitas oportunidades. Nós temos escolas tanto no Rio Grande do Sul, quanto Santa Catarina, Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo. A Lívia já é filha da professora e forma trio com as amigas que aos 10 anos também pensam em ensinar o alemão. Parece legal, assim, incentivar as outras pessoas a gostar de falar alemão, a ensinar o alemão para as crianças que no futuro também vão querer ser professoras. Né? Incentivar as pessoas a conhecer novas línguas e ter novas oportunidades. Antes da escola, o João Vitor aprendeu em casa. Eu comecei a aprender por inspiração do meu pai, ele sempre quis me ensinar. Agora acabou de fazer prova de proficiência. Com meu pai, ele tem aula de alemão, daí quando ele erra alguma coisa, eu falo pra ele. Já tá corrigindo o pai, então? Já. Provavelmente um dia eu vou pra Alemanha e lá eu vou querer dialogar com várias pessoas, aprender costumes e culturas de lá. Cultura, gastronomia, produção industrial e agrícola. A seguir a gente conta sobre a participação dos imigrantes e descendentes na base da economia gaúcha atual. Uma cerveja encorpada própria para o inverno gaúcho. É bom ver de novo os copos sendo erguidos. No bairro da primeira cervejaria industrial do Rio Grande do Sul, fundada por alemães, o bar foi reaberto, mas a fábrica segue em reparos. Nós ficamos cerca de 20 e poucos dias com 1,20 m de água dentro do estabelecimento. Na rua tinha 2 m de água. O ano do bicentenário da imigração alemã foi também o do maior desastre climático do Rio Grande do Sul. Os mesmos rios que levaram os imigrantes arrasaram cidades, casas e negócios. Bom, aqui a gente tinha umas cervejas que estavam maturando há 2 anos. Os Bahias, eles flutuaram, né? Tem marcas aqui da enchente, mas a gente ainda pode recuperar eles, fazer um restauro deles para reutilizar. As perdas foram com algumas receitas especiais, mas principalmente na produção da fábrica, que era de 20 mil litros de cervejas artesanais a cada mês. Esses barris de fermentação deveriam estar lotados. A gente teve um prejuízo bem grande, né? Tá falando em torno de 300, 500 mil reais aí só de equipamentos, fora o tempo fechado. A fábrica ainda não está completamente restaurada, então a gente está produzindo em outras cervejarias que não foram atingidas pelas enchentes.
Nas paredes repintadas, a marca vai registrar essa história. Mas o esforço aqui, como nas demais cervejarias, é de retomada de um movimento que fez da região na capital uma referência. A gente, quando veio para cá, foi porque Porto Alegre já era a capital das micro cervejarias, já tinha o maior número de cervejarias do Brasil. Nós temos um neon aqui que nós colocamos desde o início da nossa operação, que é o "se você construir, eles virão", e ele, com certeza, ele inspirou muitos empresários aqui para investirem no quarto distrito. E agora a gente está com essa campanha de reconstrução, "se você reconstruir, eles virão". E a gente tem certeza que todo mundo vai voltar a frequentar aqui, a vir aqui e a ter bons momentos. Esse polo tem hoje pelo menos 18 cervejarias aqui no quarto distrito, um bairro que foi moldado a partir das primeiras fábricas fundadas pelos imigrantes. As indústrias artesanais do Rio Grande do Sul começam muito por conta também das profissões trazidas pelos imigrantes, as necessidades que o Rio Grande do Sul começava a ter. Nos anos pós-Farroupilha, você já tem filhos dos imigrantes nascidos aqui no Brasil, e a gente não pode esquecer, começa uma onda distinta de imigração, que são os imigrantes italianos. Eles também vão ser mercado para a produção que tem. O Rio Grande do Sul foi um terreno muito fértil para um processo de industrialização fora daquele eixo Rio, São Paulo, Minas Gerais. Mais para o final do século XIX, que você começa a ter firmas que vão produzir cerveja, por exemplo. A família Ritter produz no porão da sua venda, em Linha Nova, cerveja. O Ritter depois vai se juntar ao Bob, ao Christoffel e o Zassen, e vão criar em Porto Alegre uma cervejaria maior, que é a Cervejaria Continental. Para Porto Alegre vem um imigrante que sabe trabalhar o cacau e faz chocolates. É o Ernst Neugebauer. Ou então tem aquele descendente, já filho de imigrantes, que descobre que, como todo mundo anda a cavalo, em dia de chuva se precisa de uma capa que cubra o cavaleiro e o cavalo. Antônio Jacó Rennie, o que hoje é o bairro Navegantes, em Porto Alegre, vai criar todo um império da família Renner. E os Berta vão ser grandes participantes depois da aviação aérea rio-grandense, que vai ser a Varig. Construção, alimentos, químicos, máquinas e implementos. A indústria do Rio Grande do Sul representa hoje 6% do PIB do setor no país e emprega 27% dos trabalhadores formais do estado. Na herança dos imigrantes, as indústrias de calçados. Mesmo com muitas máquinas no processo, é um dos setores que mais depende do trabalho manual. Sou sapateiro. É uma coisa que eu gosto de fazer. A dona Ana é especialista em ponto celeiro, esse tipo de costura aparente nos mocassins. Detalhe, ela é paparicada por todos na empresa onde trabalha há 60 anos, desde os 14 de idade. Ai, a minha mãe e meu pai sempre eram trabalhadores, sabe? Gostaram de trabalhar, todos nós, toda a nossa família, nós somos de 7 irmãos. E eu sempre peço a Deus que continue assim, me dá força para eu poder continuar trabalhando. E a senhora se sente um pouco da família dessa empresa? Sim, eu me sinto, porque eu me sinto em casa aqui. A casa começou nesse prédio, que hoje é uma das 5 filiais da indústria fundada por João Arlindo Wirth e sócios, em 1948, em 2 irmãos. O seu João Arlindo aprendeu como funcionário e começou uma pequena sapataria. Ele fez as contas que se ele trabalhasse o dobro e para ganhar a mesma coisa, valia a pena, porque ele estaria trabalhando para ele, não o negócio dele, que com o tempo certamente iria crescer. Pois o Kerp de São Miguel, que atrai milhares de visitantes à cidade, é antigo e ajudou nos negócios. Ele aproveitou essa ocasião, produziu alguns pares, né, e colocou na janela da casa do avô lá para vender. E disse que vendeu tudo, né? Então já foi um início assim que já animou ele. Os filhos do seu João Arlindo. Um caminho assim que aconteceu ao natural. Eu perguntava o que queria ser na vida, queria trabalhar na fábrica. E os netos? Meu pai, ele sempre deixou a gente muito à vontade, né? E estimulou, inclusive, que
eu e minha irmã, a gente se preparasse para fazer qualquer coisa que a gente quisesse. A sucessão familiar chega à terceira geração. A empresa acompanhou o auge do calçado quando o Rio Grande do Sul foi o principal exportador brasileiro e se manteve na queda, com a perda do principal mercado. Nós vivemos, claro, aquele boom das exportações. Mercado americano dos grandes clientes, esse mercado o Brasil perdeu, né? Nós não tínhamos mais como competir com o mercado chinês. Introduzimos, começamos também a desenvolver nossas próprias coleções de sapatos e buscamos vender mundo afora, né? Então nós temos hoje 100 clientes em mais de 50 países, né? E junto a isso a gente faz alguma coisa de private label, tem alguns clientes. Uma filosofia que nasceu com a empresa, né, do meu avô, de crescimento sempre a passos pequenos, sempre para frente, mas sempre muito firmes. Quando tem os bons anos, né, a gente sabe que na sequência vem os anos mais difíceis, então são ciclos, ao longo da história se repetem, então a gente está sempre preparado para enfrentar essas adversidades, com visão para o futuro. A plantação de diferentes tipos de chás espera pelo sol. Foi chuva demais. E respeitar ciclos e mudanças climáticas é regra para quem vive da terra. É, esse é o momento que a gente estaria com a camomila, digamos que 1 metro quase de altura, cheio de flor, mas é o ciclo, né? Isso se repete várias vezes, não, se não é por excesso de chuva, né? É, às vezes em julho a gente já estava irrigando aqui para colher também. As estiagens e agora eventos extremos como as enchentes. No Rio Grande do Sul, as lavouras de soja, arroz, trigo, milho e a produção animal vivem esses impactos. Uma agropecuária variada e com a tradição da pequena propriedade vinda da origem da imigração. O casal começou a vida juntos no negócio da família Rohr, na encosta da Serra. De geração em geração, que nem meu pai era inseminador, tinha vaca de leite e que nem nós era referência, era o maior produtor de picada café aqui de leite. Mas uma doença complicada tirou a Clarice do trabalho, que era pesado demais. Fui proibida em sol quente erguer peso, então o que uma agricultora vai fazer, né? Se não pode fazer isso. Os chás vieram para ajudar no tratamento. Tudo começou com o plantio do chamado relógio do corpo. Cada 2 horas, um órgão teu, então ele está ativo. Uhum. Gosto muito de falar ali do canteiro do coração, né? Tem o capim-limão, o morango silvestre, o alecrim. Que o alecrim é o chá de estudante, chá da alegria. Virou uma paixão, né? Eu fui lendo livros, curso no CETAMP, né? De plantas medicinais, aromáticas e condimentares. Ecovida, como chá orgânico. Muitos, muitos cursos. E o que era terapia acabou mudando a vida de toda a família. Começou a dar certo. O Roberto também começou a liberar a roça para mim, plantar mais chá. E o interesse dele também pela arenda. Não dava mais para fazer as duas funções. Cuidar de vaca e os chás. Daí a agroindústria, né? Daí a gente desistiu das vacas. Na agroindústria, eles ganham em valor agregado. Os chás são beneficiados preservando as propriedades 100% orgânicas. Depois também vão para a mistura dos biscoitos, das geleias e outros produtos. A família faz tudo, alguns com tarefas mais específicas. Como estou mais por dentro da tecnologia, então a gente cuida das redes sociais, a parte de notas, de falar com os clientes, com as lojas. A Eduarda é a filha mais velha e tem planos de outros caminhos para o negócio. Estou cursando farmácia porque eu quero continuar com essa parte dos chás, né? Focada mais, então, nessa parte talvez ampliar para alguma linha, talvez, então, né, de medicamentos naturais, cosmética natural que está vindo forte, né? Mas sempre trabalhando com a família. Até lá, a principal vitrine dos produtos são as feiras da agricultura familiar. Nós criamos nossas meninas, a nossa sucessão, a Eduarda e a Rafaela, com as feiras, né? A gente está investindo na propriedade através das feiras, né, do estado, né, pensando já em crescer, daqui a pouco em exportação, por que não? E na agricultura familiar gaúcha é quase uma desfeita visitar e não provar. Nessa mesa, cada vez mais, além da tradição, tem muito investimento em tecnologia e inovação. Olha só, a Clarice
me instigou aqui a testar o Dripti. Como é que veio essa inspiração? Me explica. É, a gente tem a inspiração do Drip Coffee. A gente pensou em dar praticidade para as pessoas, né? A dose certa. Para fazer um chá rápido. Isso, super prático, carrega na bolsa. E Clarice, o chá tem o seu tempo, né? As pessoas não têm que apertar o sachê, nada disso. Um minutinho, um pouquinho mais, ele já vai começar a infusão dele. Só escorrer o chazinho e... E pode apreciar teu chá. Muito bem. Picada Café integra a Rota Romântica, um dos caminhos que leva o turismo às cidades fundadas pelos imigrantes. A paisagem é complementada por um verdadeiro calendário gastronômico, com dezenas de eventos. A Festa da Batata, em Santa Maria do Herval, a da Colônia, em Gramado, a Oktoberfest, em Santa Cruz do Sul, o Festival do Chucrute, em Estrela, cidade de tradição, em grupos de danças folclóricas. Sociedades, grupos e escolas mantêm o folclore alemão vivo com suas danças, bandinhas e roupas típicas. As regionais do folclore que vão do berço da colonização alemã na Rota Romântica, elas têm muita atividade. E essa atividade gera muito comércio, muita gente que quer fazer parte da festa. Pois as amigas viram aí uma oportunidade. O ateliê é especializado em trajes típicos alemães e a produção está acelerada. Né? Tem que ser corrida e corrida. Vamos lá que vamos você lá, tem vamos lá. Tá aí. Tá aí, e o pessoal quer, né, os trajes. Então, a gente tem que terminar. Normalmente, essa época então, é a época da corrida camisa, e depois para outubro, pode... que daí tá, tem as October, né? Daí vai os trajes mais October mesmo, né? É que tem diferença. Primeiro, pelo significado. Os trajes alemães, eles eram dados para as pessoas no dia da confirmação ou da comunhão. Uma criança de 12 anos era pequeno. Então, eles faziam várias tomas e várias pregas. Essas pregas, à medida que a pessoa ia crescendo ou engordando, essas tomas iam sendo abertas. E aqui, essas fitas... simbolizam porque não tinham botões na época. E esse traje, ele era usado durante toda uma vida, até o dia da sua morte. Descobertas a partir de muita pesquisa, de memória oral, dos livros, identificando ainda as peculiaridades de cada região. Qual é o traje do Brasil? Baiano, um gaúcho, um paulista. Então, na Alemanha é a mesma coisa. Apesar de ser bem menor que o Brasil, a Alemanha também tem sua regionalidade. Vou dar um exemplo para ti. As meias azuis. Meninos que usam meias azuis são nobreza. Os pomeranos usam muitas listras. Então, tem que ser pesquisado qual a região que a pessoa quer produzir o traje e ver qual é a cor, quais são as rendas, quais são os bordados, se tem bordados também, para daí fazer a produção do traje. Pode pedir para trocar a fitinha para a cor amarela? Não pode pedir para trocar fitinha nenhuma. Agora, se você quiser que a gente faça um traje que não tem nada com nada, eu vou te dizer que você está de parabéns, você escolheu uma fantasia. E está tudo bem, porque me convenceram que o importante é se divertir. Nunca vesti um traje alemão. Sempre tem a primeira vez. Primeira vez. E a Aline também começou vestindo traje. Ela é coordenadora de dois grupos de danças em São Leopoldo. O da Sociedade Ginástica, para quem tem mais de 60 anos, está com a agenda lotada no Bicentenário. A dona Ingrid também integra esse grupo. Descendentes que revivem a cultura dos alemães, mas não só dos primeiros. Que nem todos são os imigrantes de 1824, né? Em 200 anos, essa ligação entre os dois países se manteve, no caso dela, em dois momentos. É do lado da minha mãe, a primeira imigrante chegou, nasceu em 1828 como primeira nobre alemã nascida em solo brasileiro. Ela é, então, dos Bier. Tenho cerveja na veia. Já do lado dos Garbade, a imigração foi pouco antes da Segunda Guerra. Quem veio direto da Alemanha foi meu pai. Quem era de Bremen olhava para onde iam os navios e acabou embarcando num desses navios e acabou em Barranquilla, na Colômbia. E quando veio a guerra, ele teve que sair de lá e, entre Colômbia e Alemanha, passou pelo Brasil e foi preso como espião
quando eles não conseguiram comprovar nada, que ele não tinha culpa de nada, eles soltaram ele. Então, meu pai é o alemão nato. Aqui nessa gaveta eu tenho ainda, por exemplo, talheres que tem o G de Garbage, que são talheres que ficaram enterrados durante a guerra embaixo daquele chalé. Utensílios de prata que ficaram como herança depois de anos enterrados. É que a casa da família na Alemanha foi ocupada, mas antes os avós tinham construído esse chalé. Durante a guerra era muito comum que os vencedores ou quem quer que seja dos soldados ocupassem residências. De tudo que eles tinham de valor, enterraram ali, construíram um chalé em cima. E realmente aconteceu, eles tiveram que sair da casa, foram morar nesse chalézinho. Antes de São Leopoldo, a Ingrid cresceu em um bairro em Porto Alegre, rodeada de outras famílias alemãs. As comunidades sempre foi assim, né? A gente tem uma vila que são de japoneses ou de orientais, tem onde moram os portugueses. Olha que 50 anos depois da imigração alemã, vem os italianos para cá, também ficam mais juntos. E assim ficamos juntos lá na zona sul de Porto Alegre e acabei conhecendo meu vizinho, que era um alemão que chegou no dia que fez 16 anos no Brasil. Deu casamento. A Ingrid e o senhor Hans Jürgen, que deixa muita saudade, tiveram duas filhas e três netos. E o vai e vem na família continua. Ana, wie schön dich zu hören. Geht's dir gut? Hoje é a neta Ana que está estudando e trabalhando na Alemanha. Pois cuidar da família não deixa de ser a missão em outro local. O Museu Histórico Visconde de São Leopoldo tem o maior acervo de peças e documentos desses 200 anos. Desde a Bíblia em alemão gótico de 1765, trazida pelos imigrantes, até milhares de peças que passaram pelas mãos de descendentes aqui. Um museu mantido pela comunidade. Lembra do número dos pioneiros? Tem 39 voluntários e funcionários que devolveram o acervo depois da enchente para o bicentenário. Eu diria que para nós é uma questão muito de responsabilidade, porque as pessoas que trazem as suas lembranças para cá e que doam para o museu, eles têm certeza de que aqui vai ser respeitada essa memória. As memórias vivas de qualquer pessoa que vai lembrar da sua avó, da sua mãe ou do seu filho quando era pequeno, isso alimenta a alma. E constroem pertencimento. Por isso que a gente usa inclusive a expressão teuto brasileiro ou teuto gaúcho, porque existem elementos que vão se misturando e criando uma nova identidade. O alemão, o italiano, o polonês, o indígena, o negro. O que é o brasileiro? É a soma da identidade de todos aqueles que formam esse país.